Hoje eu abro a matéria do Café Vogue fazendo uma reivindicação. Isso aqui não é fatia de parede. Tu vai me desculpar, mas isso aqui não mostra. Eu já comi todo o glacê. Isso aqui ela não é fatia toda de parede. Mas olha a altura não, da isso torta. Isso aqui não é fatia de parede, gente. Fatia de parede é maior. Não, mas Carmen, torta de nós. Sabe quem é que cortou? Ela. Mas eu sou uma pessoa delicada. Como é que ela quer que eu corte uma coisa enorme? Olha aqui o que é essa torta de nozes, gente. O que é esse ovos moles? Tem que entender que essa torta é tão forte, que come tão doce, tão saborosa, que as pessoas chegam a reclamar que o tamanho da minha fatia é grande, tá? Só a Carmen, só que é a única que... Que não. Só a Carmen acha que não. Viram? Então, ó, olha aqui, eu vou ó. Comer também. A massinha é de chocolate com nozes, não é, Neiva? Opa! Não é chocolate, é nozes. Agora é nozes. Não, mas não tem chocolate nesse bolo? Não tem. É só nozes. Só nozes. Essa cor é da nozes. Recheada de ovos moles, mas assim, bem farta de ovos moles. É. E esse dia até me reclamaram que acharam que ovos moles foram mais duros. Eu já reclamei pra eles e hoje já veio escorrendo de novo. Não. Já veio escorrendo de novo, assim como sempre foi. Muito bom. Gente, mas eu nem gosto de falar, né, porque eu fiquei olhando a última gravação que eu falei que eu tava com muita fome, né? E ela comeu tudo, eu sou testemunha. Ai, exatamente, eu comi tudo, não foi? Só que hoje, por exemplo, eu também tô com fome, porque até hoje nós gravarmos eu já não aguento mais. E hoje teve uma coisa assim, gente, bem legal. Vocês não imaginam o quanto esse café tá lotado hoje. E aí eu não conseguia parar pra gravar, né? Não. Cheio de gente... clientes especiais, umas pessoas que eu adoro, assim, são clientes que vêm sempre, né? Sim. Então, assim, hoje as turmas se reuniram, fizeram turminhas, né? Tudo cheio de nossos clientes mesmo, clientes que vêm com turminha, muito agradável. Hoje tava assim, não, muito tá lotado, lotação muito esgotada, não tá, né, Eva? Tá muito gostoso mesmo. Tá, o que tu tá comendo? A torta fria de frango, que é tradicional, a nossa torta fria de frango. Hoje, porque eu sabia que ia ter umas turminhas, eu pedi duas. Uma já foi inteira. Uma já foi inteira. O pessoal costuma reservar, né, Ivan? Sim. Quando vem turma. Costumam reservar. Então a gente já sabe mais ou menos, né, quantas pessoas... No mínimo, quantas pessoas vai ter aquela mesa, aquelas mesas. E aí hoje, quando eu sabia que ia ter, eu me preveni, já peguei, mandei entregar o meio-dia pra estar novinha, duas tortas. Mas necessariamente não precisa reservar, não é? Não. Não dá pra chegar aqui direto, dá pra chegar não direto, é? Só quando tu quer garantir uma mesa na hora que tu chega. Ei, quando assim, quando é bastante gente, que tu quer garantir que fiquem juntos, que vai ter um espaço grande, aí sim. Aí só liga e diz, olha, amanhã, terça, quarta, enfim, o dia, me reserva a mesa pra tantas pessoas, tá hora. Pronto. Neiva, me diz uma coisa. Dá pra reservar o Café Vogue, por exemplo, pra fazer um aniversário pras amigas? Não fechar. Alguma mesa? Não fechar, mas fazer em algum canto. Não, né? Isso acontece aqui mesmo onde a gente grava, que é todo um espaço né, comprido. A gente às vezes deixa esse espaço todo assim, botamos uma mesinha ao lado da outra e deixamos todo ele para um evento, para um aniversário. Claro. Então a gente faz tranquilo. E daí como é que a gente faz para a escolha do cardápio? A aniversariante escolhe antes e pede para vocês servirem ou também? Não, normalmente, cada um escolhe, porque quando fazem assim, normalmente cada um escolhe o que vai comer e paga essa conta. Né? Claro. Ou se a pessoa quiser pagar tudo, hoje dessa turma aí, que essa minha cliente vem sempre aqui e ela adora, vem sempre com gente e gosta de pagar. Então hoje eu sei que a turma toda aqui, tudo que gastar é dela, né? Mas independente, às vezes a pessoa pode querer, olha, eu gostaria que tivesse tal torta aí. Aí a gente pede aquela torta para aquele dia que a pessoa que esteja com vontade de comer. Não. Super bom isso, né? Exato. Aí a gente pede a torta que ela quer. Então assim, ó, o Café Vogue não é só para as horas de lazer, ele pode ser também a hora do aniversário. Do aniversário, claro. Não é? Da gente reunir as amigas e vir passar uma tarde super agradável. Uma climatização super boa, como é do Shopping Total, porque é maravilhosa. Eu só falo no Shopping Total, mas tem também no Praia Bela. Tem, e também é muito bom lá em cima. E eu acho que o principal no shopping, e que eu tive o trabalho em shopping, embora a gente saiba, todo mundo deve ter noção, que pagar aluguel de shopping é uma coisa assim, ó.
muito, muito além do que se pagar de rua. Só que, e a segurança? É, a gente paga a segurança, né? A gente tá aqui sentado, comendo, conversando. Não, nem precisa olhar para lado, nem para trás, nem para coisa nenhuma. Então, isso é o que a gente paga. Chega tranquilo, entra, pode conversar, deixa o carro no estacionamento, sabe, né? Chega com segurança, né? Bem bom. Bem então, você é nosso convidado. Se não conhece ainda o Café Vogue, conhecer qualquer um dos dois. Um aqui no prédio Belas, no Shopping Total, que é onde nós segundo estamos, piso. No segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação. E no prédio Belas, no terceiro piso. As mesmas coisas que tem num, tem no outro, gente. E pra você que faz tempo que não vem aqui, tem que vir, não é, Leiva? Tem que vir, tá gostoso, tá agradável. É, semana que vem a gente volta direto daqui. Até lá. Até.